O projeto que está em debate no Senado desde 2019 foi apresentado pelo então senador Major Olímpio e outros parlamentares. O texto faz mudanças no Estatuto do Desarmamento e provoca muita polêmica dentro e fora do Senado. No debate na Comissão de Constituição e Justiça, especialistas da área de segurança pública, representantes do governo e organizações da sociedade civil deixaram claro mais uma vez que o consenso em torno desse tema está longe de acontecer. O Brasil que chegou a 2023 é um país muito mais armado. Nós temos hoje em mãos civis mais do que o dobro de armas particulares que havia em 2018, então a gente salta de cerca de 1.300.000 armas para quase 3 milhões de armas. E é um Brasil que ouviu repetidas vezes a defesa do armamento civil, inclusive como uma via de ação política, na contramão dos princípios democráticos mais elementares. Os últimos 4 anos foram de enormes retrocessos na política de controle de armas do Brasil, que estava consolidada desde 2003, com a publicação da Lei 10.826, que ficou conhecida como Estatuto do Desarmamento, e que esse projeto revoga por completo. Em apenas 3 anos, entre 2019 e 2021, nós regredimos quase 2 décadas. Foi o tempo que levou para que 500.000 de armas voltassem a circular, o mesmo número que tinha sido retirado em 20 anos de campanha do desarmamento. Mas armas legais não representam mais crimes praticados com essas armas, exatamente porque essas armas não estão com criminosos. Armas e livros têm o mesmo potencial. Livros não lidos e não entendidos servem tanto quanto uma arma não manuseada, para nada. É a intenção do autor, leitor, que gerará consequências aos dois objetos. Soa até um pouco surreal nós ouvirmos repetidas vezes a tese de que elevar o número de armas em circulação eleva o número dos homicídios, quando nós temos um experimento brasileiro ao longo da sua série histórica que é verdadeiramente laboratorial. O Brasil é um dos únicos países do mundo que tem um histórico no controle de armas de fogo determinado em fases muito específicas e que nos trazem uma rica fonte, um rico arcabouço de informações para que nós formemos as nossas convicções. Os participantes da audiência pública concordaram que é preciso regulamentar o registro, posse e comércio de armas, mas divergem com relação ao projeto que está em debate no Senado. O que não se pode aceitar é que, com ótimas intenções, e o parecer do relator começa como um sonho a todos os praticantes das atividades do tiro, se torne um pesadelo com alguns dispositivos neles constantes, em especial alteração de classificação de calibres, marcação de estojos civis, quando, em verdade, hoje a munição é marcada em lotes e todas as caixas são rastreáveis. É uma oportunidade extremamente importante para que a gente retome uma política responsável de controle que seja capaz de preservar a dinâmica, enfim, do tiro desportivo, de outras atividades e do acesso que os cidadãos podem ter a esse armamento, mas que impeça com rigor os desvios que têm acontecido recorrentemente nesse processo. A gente tem tido inúmeras notícias de pessoas que fizeram a aquisição de armamento se utilizando dessa prerrogativa de serem caçadores, colecionadores ou atiradores, que têm dado direcionamento para esse armamento para o crime organizado.